Praça Zero. A Praça regra Zero. não é achar. A regra O lugar é não achar do lugar do qual se parte. Uma outra Nesse ponto do mapa. São Paulo Mas é possível se precipita que eles rumo à trocam serra. Empurra rapidamente a cartografia da para o habitação abismo. rasteiro. Finge. A Ao partir do longe. centro. Tu tem muita doença na cabeça. Satisfeito falou O que doutor me disse era hoje delicado. tarde. Em seu Deslumbrando que bom pensando retiro. nunca Eu pode fiquei um viver pouco puto, sabe? sem uma poesia. El país, el presidente apuesta de las noticias a favor de los mal olvidados. Porque apesar de asfalto e erosão e motores, tudo permanece imóvel. Ônibus, gente, pernas, pés. Aqui, por exemplo, tem cheiro de urina, né? Ruído de carro serve, barulho de carro. Palavras, línguas, linguagens. Tem uma música da trupe Chá de Boldo que eu acho muito foda. Distorção sonora, social. A Rolinho Minhocão. Sem dúvida, mas olha só, até as árvores que estão atrás estão cinzas. Frio. Aqui a cor é o cinza, né, predominante. São Paulo é meio isso, assim, eu acho. Mas eu não sei se eu diria que São Paulo é só isso. São reducionistas, né? Faz 1 ano e meio que eu estou morando em São Paulo, no centro, né, no olho do furacão. A experiência está bacana, mas eu confesso que eu não pretendo ficar muito tempo, não. Entre arcos, carros, pactos, a vida escorre, viscosa com o veneno da esperança, já sem biografia, sem a umidade dos dedos, degustando-a em contorno de dicionário. A luz redimida do inferno estilha sobre a coragem do dia a dia. Cai, desaba, a luz é uma sangria, porém grita. Outra luz, sonhos de coleção de casamentos, onde a felicidade acaba antes do noticiário. Nítidos, todavia, a ternura fria com que a madrugada desperta a manhã, sem canhões, distanciando-se com seus pesados passos, guardando suas tralhas no esquecimento das estrelas. Nas sobras da cidade, da noite, um rosto esguio, juvenil, debaixo de olhares nublados de sono, ponteado a bendem, jaído, vaza. Todo mundo diz que São Paulo dá uma endurecida nas pessoas, sabe? Não sei, em mim deu uma situada. Tipo, fiquei adulta em São Paulo, eu não tive uma vida adulta no Rio de fato, sabe? Com compromissos e casa e contas e trabalho. Quando eu fui estudar no Rio, eu sempre passava por São Paulo para voltar para casa. Os meus pais moravam no interior de São Paulo. E eu passava na Marginal e falava, porra, como eu odeio essa cidade. Mas eu falava que eu odiava, mas nem ao menos conhecia São Paulo direito, né? A cidade ressignifica tudo o que a gente chama de vida, né? Assim, a ideia, a gente não vive a vida com V maiúsculo, né? A gente vive a vida com V minúsculo, a vida de cada um. Por questão de mercado, por questão de literatura, eu tive que morar literalmente em São Paulo. Então eu tive uma ligação profunda com o Copan, por exemplo, né? Que para mim é uma espécie de também de marco oceânico, ondeante. Não é uma cidade que permeia a sensualidade, não é uma cidade curvilínea, é uma cidade fálica, uma cidade concreta, é uma cidade protumberante,
então essa erotização rascante, essa erotização bandeirante, essa erotização hétero ou homo, mas extremamente pulsátil. E eu me lembro que a primeira noite que eu dormi em São Paulo foi muito assustador, porque eu ouvia barulho de tudo, de ônibus, de tudo, assim. E acho que isso foi o primeiro choque, sabe? Do passarinho para uma mistura de carro com descarga, com carro passando na rua. Demorou para eu me acostumar, assim, eu me mudei, acho que no primeiro mês eu queria chorar, assim, de não aguentar o barulho mesmo. Bom, não era só o barulho, assim, a janela também tremia, né, com a vibração, assim. Eu adoro ouvir barulho em sentido musical, música extrema, mas o barulho de sirenes, carros, gente, acho que eu me sinto um pouco sufocado em São Paulo. Que não é uma cidade exatamente agradável, mas que desperta alguma coisa bacana também. Que é difícil explicar. A minha relação é muito tensa. Tem gente que ama, tem gente que odeia. Eu acho que eu fico mais ou menos nesse meio termo. Às vezes eu amo, às vezes eu odeio. Primeiro, passo a passo. Depois salta todo o espaço. Maquina minúsculos engenhos, indefinidos, abstratos. O trem lento de letargo chega a lugar algum. Apenas gira em círculos. Um foguete espetacular expele fumaça e fogo, não ultrapassa sequer a lua. Por que sonhos devem ter sentido? E articula mini obras-primas, se autodestroem ao mínimo toque. Feito aquele filme que tanto impressiona, mas, abandonada a sala escura, destroça-o a luz lá de fora. A Avenida Paulista correndo é tão engraçada, parece uma cobra de marshmallow. Uma viagem de ácido, uma enguia eletrocutando a língua. Os olhares, os colares, tristes demais, estupefatos, oleosos, covardes e sem razão, a cavalcar a cidade atrás de um tostão ou de 1 milhão. Pobres diabos e diabos ricos a rastejar. Quarteirão a quarteirão, uns com ar-condicionado, MP3, Honda, apartamento mobiliado, aulas de inglês, outros não. Gente que tem heliporto, vinho do porto, trabalha no horto, não passa fome nem morto, e gente que, disfarce, vem apenas o necessário para endividar-se. A velocidade das coisas aqui, que é bem diferente do ritmo da vida, né, onde eu nasci. Eu acho que isso acabou me levando a escrever mais, a ter mais ideias de poemas e mais vontade de escrever mesmo. Eu não sei muito bem o que é que tem nessa cidade, mas alguma coisa tem aqui que me fez escrever bastante. Eu vivo na literatura. Marginais de rios carontes, refletindo o desespero. Salve Sampa sodomizada, poesia pederasta oralizada. Tudo todo sempre é Sampa, tudo todo sempre é Sampa. Tudo todo sempre é Sampa. E Sampa é foda. Aqui quase nada, nada em orgasmo. Quase nada em orgasmo. Múltiplos de signos, orgasmo, nada, nadam em orgasmos, múltiplos de signos, significados infindos,
Eu vejo estranhos que passam. Eu, o Walt Whitman tropicano, garanhões, ninfetas, anjos putos, proxenetas. Eu risco que corro, escorro, longa mirada para ser feliz. Num átimo fóton de esquina por esquina. Senhas, códigos de berros, espectros em amuradas. David Lynch, Wim Wenders, barras, códigos, estacas. O meu cérebro é onde em Sampa? O meu cérebro é onde? Noites de autorama, madrugafas de garrafas, mais darks que a escuridão do nada, interlagos de lágrimas, engulhos, esgares, vômitos da metrópole, essa meretriz viada que comigo deita quando esparramo-me de paisagem e realizo o delírio por inteiro. Eu sou carona de teus fetiches pesadelos, espasmos oníricos, insights luminares, beatniks transmodernos, beatniks xamânicos. Aqui Deus é Joyce, Mallarmé é o seu profeta. Aqui Deus é Joyce, Mallarmé é o seu profeta. Eu moro na literatura sampauleira, sampaulista, sampo inferno, samparteiro de estradas, bandeiras volpianas, baratas forasteiras, trens sobre-humanos, traças suburbanas. Eu trago o gole de amargura oswaldiana. A tristeza é a prova de um 69. Eu sou 13. Eu acho que a visão de São Paulo é a visão do imigrante, assim, né? Você pensar em obras do modernismo, né? A cidade, a visão do imigrante, ela sempre foi fundamental. Então essa visão de fora, ou essa visão da alteridade, né? De alguém que chega a um lugar, alguém que vem de longe e que chega a um lugar para observar aquilo. Vestidos. Os véus transparentes colocados nos edifícios em construção, uma teia, uma túnica de tarrafa, mosquiteiro de berço. Não os protegem do medo nem da morte por despencamento. Apenas invertem o processo de chegada. Estão vestidos antes de nascerem. Acho que eu queria alguma beleza ali, então não sei se eu inventei uma beleza ou se de fato ela existia. Mas acho que existia sim. Normalmente é uma cidade vista ou de dentro do carro, né, que é um aquário moderno, né, ou de dentro dos lugares em que eu podia minimamente sentar e montar meu escritório, um mambembe, assim, né, que qualquer lugar que senta, abre o computador, abre os livros, papel, caderno, né, e tem esse hábito na padaria aqui atrás, no café lá perto da faculdade. Então, hoje em dia, eu lamento muito que eu tenho corrido mais ainda, de modo que meu escritório habitual acaba sendo ou o carro ou algum lugar por aí. Foi um dia comum, que eu estava passeando ali pelo centro, como eu sempre fazia, e aí eu parei no Beco da Merda porque eu senti falta da placa, Beco da Merda. E aí, de repente, veio uma mulher toda de preto e muito maquiada, assim, misteriosa. Se aproximou de mim com uma mala na mão, começou a me mostrar vários livros. E aí tinha um livro do Pedro de Lara que eu tenho, que é o livro da sabedoria. Eu falei, o livro do Pedro de Lara, livro da sabedoria, você está vendendo? Aí ela fez uma pausa dramática e falou: eu sou viúva de Pedro de Lara, prazer, Mag de Lara. Cara, e a gente começou a conversar e a gente andou pela cidade inteira. E me deu uma coisa genial, assim. O Pedro de Lara morreu e ele deixou autógrafos prontos. Que de um lado era a foto dele e do outro lado era assim, sei lá, um abraço para, aí um espaço, do amigo Pedro de Lara. Aí ela escreveu assim com uma caneta rosa, Bruna,
me deu e eu peguei também um santinho, parecia um santinho, né? Para um amigo meu que tinha me emprestado esse livro, que eu não devolvi até hoje e agora é meu, né? Você não tem uma experiência de largo campo, né? Você tem sempre o close, né, daquilo que você vive. Você está num lugar e vê sempre as coisas muito pequenas, né? Então acaba que você acaba identificando a cidade muito mais com as pessoas, estranhamente, né? Você acaba identificando a cidade muito mais com algumas pessoas, alguns personagens em que você vê algum sentido mais forte, ou pessoalmente, ou mesmo visualmente, alguém que você está sempre no lugar em que você passa, do que propriamente com a arquitetura da cidade, né? A arquitetura da cidade, ela meio que esmaga a sua possibilidade de ver, né? Você não vê muita coisa, né? Principalmente aqui, né? Vai me tirar amanhã, vou pra igreja amanhã. Pode. Mas fica muito ruim a iluminação. Não, amigos. Pai. A gente faz uma leitura e olha, Tarso, já está separado. Mãe. Ô mãe. Já. Eu vou pra igreja, mãe. Lá vou ter amigos. Né, mãe? Meio fora. Vou pra igreja devagarinho. Ringues polifônicos. 1. Entre ringues polifônicos e línguas multifábulas, entre facas afiadas e o elevado Costa e Silva, entre Dumbo nas alturas e o cuspe na calçada, alça voa a aventura na Avenida Angélica. E hoje de manhã trabalha e amanhã avacalha, aviação gato preto colando um chiclete, Adams de menta no assento daqueles bancos de trás, entre ringues polifônicos e tênis alados, entre paulistas voadores e portadores esvoaçados de baseados no bolso das calças jeans, entre o canteiro central da Paulista e a vista do vão do MASP, entre os que eu quero e os que queres de mim. 2. Dos ringues polifônicos da cidade de São Paulo, entre valsas e velórios e invertidos convulsivos, entre a puta enaltecida e enrustidos explosivos, entre a abertura da boca e o último trem para Moca, entre os ringues polifônicos e a queda da Marquise, morreu ontem executada a pura Elise. O que eu sempre observei na cidade de São Paulo é o fato que você pode facilmente mergulhar na inexistência. Ir para o trabalho, trabalhar 15 horas por dia, ficar 2 horas no trânsito, parar no bar na volta à sua casa, encher a cara e dormir, voltar para casa e viver aqueles sentimentos mornos, amorfos, cinzentos. E é engraçado porque eu tinha chegado num estágio assim que era o que eu queria mesmo, queria morar sozinha, estava morando sozinha, aí tinha internet em casa, eu tinha meu computador, tinha uma máquina de lavar roupa, sabe? Tinha tudo em casa e de repente não vou trabalhar para manter essa casa aqui, para eu ter condições emocionais de ir pro jornal na segunda-feira, ou trabalhar no fim de semana, então fui embora de São Paulo basicamente por isso, voltei para minha cidade, Pelotas. Os vidros fechados contra a fumaça, contra a garoa, contra as diversas ameaças, as portas trancadas contra tudo, o rádio alto ignorado contra o ruído lá fora, a velocidade contra o asfalto, os faróis contra a noite, um vento artificial contra o esforço do calor, os vidros lacrados contra os olhos da cidade. Refratária, segue a máquina exata, seu sonho de estar sã e salva. Eu vivo no carro blindado, na casa blindada, no clube blindado, no shopping blindado, meus filhos são transportados de moto blindado, eu ando de um helicóptero que é blindado, ou seja, nem esse contato mínimo de sentir que a cidade está pesada, né, que a cidade está carregada, eu quero ter, eu não quero ter atrito.
tinha uma teoria muito em voga de que São Paulo e o Rio de Janeiro iam se unir, iam crescer tanto que iam acabar se encontrando e se fundindo, né? Quando isso acontecer, o paulistano ia lembrar de quando São Paulo era uma cidade feia e não tinha praia. Everybody knows that our cities were built to be destroyed. São Paulo vai ser a Gotham City da transmodernidade. Everybody knows that our cities were built to be destroyed. Eu acho que nesse sentido eu sou bem pessimista. Eu acho que é uma mistura de Blade Runner com Mad Max. Everybody knows that our cities were built to be destroyed. E eu só lembro daquela frase daquele filme do Sganzerla, do Bandido, que ele fala: o terceiro mundo vai explodir, quem tiver de sapato não sobra. Everybody knows that our cities were built to be destroyed. Maria Bethânia, please send me a letter. I wish to know things are getting better, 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 Bethânia. Please send me a letter. I wish to know things are getting better. Eu acho que o futuro de São Paulo é caótico. Acho que essa cidade em algum momento vai parar, porque não tem, cara, não tem como continuar com esse monte de carro e esse consumismo e as pessoas fazendo de conta que tá tudo bem. Acho que o mundo já tá dando sinais assim de desgaste, né? Tem aquele escritor americano, Kurt Vonnegut Jr., que falava que o sistema imunológico da Terra estava tentando se livrar da gente, que numa dessas ia conseguir, né? Eu acho que é isso aí mesmo, não tem como, sabe, esse monte de carro, as pessoas fazendo de conta que tudo bem, eu acho que... eu não sou muito otimista, não, acho que isso aqui um dia vai parar, sabe? 13 de outubro. Escrever um poema sem calor em São Paulo. Um poema sem ação, sem carros, sem Avenida Paulista. Quando eu morava na Augusta, escrevia poemas sobre a Augusta. A Augusta não me deixava dormir. Escrever um poema em que se durma na Augusta. E, sobretudo, escrever um poema sobre dormir sem você. Esta é a primavera fajuta da delicadeza. Não consigo terminar este poema. Tudo parado, nasci. Mais uma marcha no ar. Pessoas paratinadas não sabem se vão voltar. Tudo parado, nasci. Mais uma chuva no ar. Pessoas paratinadas não sabem se vão chegar. O Cine, ela não vai chegar ao Cine. Ela não vai chegar ao Cine. Ela não vai chegar ao Cine. E o Cine fechado e o caos anunciado pelos livros sagrados